caro ouvinte que nos ouve com seu ouvido, seja muito bem-vindo ao podcast da Fazenda, o seu podcast oficial sobre o reality show mais amado do Brasil. Reality show esse que está em sua 11ª edição no ar na Record TV, todos os dias, às 10h30 da noite. Quem está falando aqui é o seu mediador favorito, Lucas Salles. Muito obrigado pela sua audiência. E eu não estou sozinho, não. Aqui ao meu lado temos a honra de receber uma das maiores comentaristas da TV aberta, ela que é responsável pelo sucesso do quadro A Hora da Venenosa. Senhoras e senhores, com vocês, Fabiola Heipert. Tudo bem, Fabiola? Oi, tudo bem, gente? E aí, vamos apavorar hoje aqui? Muito, muito. Igualzinho a gente faz no Balanço Geral na Hora da Venenosa, a gente também vai apavorar. Muito obrigado pela sua presença, Fabiola. Muito obrigada. E além dela, também temos a honra de ter um outro grande apresentador da TV brasileira. Começou muito cedo, distribuiu alguns videogames pelo Brasil afora e também já participou do nosso reality show favorito, A Fazenda 6. É claro que eu tô falando dele, do mestre das manhãs da criançada, que também é cantor e tá fazendo show pelo Brasil afora, Yuji Tamashiro! Ei, meu Deus do céu, felicidade! Tô aqui relembrando meu tempo de fazenda, né? E já dá aquele frio na barriga. Eu olhando pra todos os participantes, eu falo, nossa, mal começou o sofrimento. Olha, muito obrigado pela presença, Yuji. Obrigado pela presença, Fabiola. Vocês são muito importantes pro nosso podcast. E aqui a gente sempre traz um tema do dia. Sim. Tá? O nosso tema de hoje é o confinamento e a pressão psicológica. Tá leve, hein? Tá leve, né? Tá leve, um tema básico, simples. Fabiola, eu queria já começar só focando uma coisa no Yuji. Que o Yuji, quando participou da Fazenda 6, teve uma participante que eu admirei muito pela sua pressão psicológica lá dentro. Que foi a Luz Chiavano. Ela ficou muito conhecida na época, que ela fez alguns memes, até como, por exemplo, pra mim é uma honra vocês não gostarem de mim, vocês são nojentos. Chamava o povo de nojento. Nojento, aqui brigou com a Rita Cadillac, falou que é bom para o moral, Rita Cadillac. Nossa, eu lembro disso. É, pô, a Lu é uma merda. Você viu essa briga na hora? Você lembra? A gente tava lá do lado. Eu lembro. Mas assim, eu não fiquei sabendo que aqui fora, o pessoal, eles ficaram comentando e tudo mais. Eu não sabia disso. É, a repercussão a gente nunca tem a noção, né? É, porque a gente tá lá dentro, gente, meu... Ah, só foi uma palavrinha que falaram ali, pronto. E você achava a Lu nojenta? Eu não achava nojenta, eu achava ela meio xarope, assim, da cabeça. Eu, às vezes, tinha dó, às vezes eu não tinha tanta paciência, mas eu acho que cada um encara o confinamento de uma forma diferente, né? O meu jeito de encarar foi mais suave, assim, foi mesmo tirar uma onda lá dentro e viver algo que eu nunca tinha vivido. Você não brigou com ninguém? Briguei com a Denise. A Denise Rocha. Isso. Briguei com ela, mas eu acho que... briguei bastante com ela. Foi uma briga entre Yuji e a Furacão da CPI. Exato. Eu acho isso incrível. Mas por quê? Você lembra? Não, e eu tinha acabado de sair do Bom de Companhia. Tipo, programa infantil, eu chego lá e começo a brigar com a Furacão da CPI. Furacão da CPI. Aí durmo com a Rita Cadillac, aí com o Ivo Meirelles. É um desencontro, mano. O que você acha que aconteceu com a Lu? Você acha que foi o confinamento? Ou ela realmente é assim e quando chegou lá dentro potencializou? Eu acho que ela é assim, mano. Eu acho que é assim, porque em todos os lugares que eu rodei aí de São Paulo, que muitas pessoas conhecem a Lu, eu não conhecia. Falaram, meu, mas ela sempre teve esse temperamento, esse gênio forte e tal. É, enfim, eu escutei várias histórias assim dela que eu fiquei, nossa, ela era meio xarope mesmo. Por que colocaram ela dentro, mano? Bom, pra isso, pra gente ter essa treta que a gente gosta. E o povo gosta de treta, né, Fabiola? Claro, né? Gosta de discussão. Tenta imaginar um reality show, todo mundo amiguinho, na paz, tudo paz e amor. Eu ia morrer de tédio, ia trocar de canal. A gente gosta de ver o circo pegar fogo. Não tem como a gente falar que não. É, como diz o Marcos Mion, é fogo no feno. E recentemente feno, a gente teve fogo no feno. Tivemos a expulsão do participante Felipe. Ele teve uma conduta inválida. Ele deu um beijinho na menina. Foi inválido. A Record TV analisou o processo. Sim. Viu que era um crime. Então, por isso, retiraram o participante Felipe. E ele foi trocado, a gente pode falar trocado, sim, pelo Jorge Keller. O Jorge ganhou algum reality, não ganhou? Ganhou aqui da casa, da Record TV, o Power Couple Brasil, a primeira edição. Ah, ele é verdade. É verdade, ele é o marido da Laura. Nossa. A gente brinca, a gente chama ele de Jorge Keller. Sim. Porque, na verdade, Keller é do sobrenome da Laura. Da Laura. Que foi dançarina do Alexandre Frota também. A múmia. Ela era a múmia. Ela não gosta que fale, né? Ela mulher é múmia. Ela foi atriz da uma série na Rede Globo, se não me engano, também. Na Rede Globo, eu lembro dela também. Ela não gosta muito que fique lembrando da múmia, né? Não gosta? Múmia. Eu lembro muito da múmia.
Nossa. Ela é uma gente boa, essa menina. Eu gosto dela. Ele também. Engraçado. Ela também foi cotada pelo público. O público, eles fazem mutirões e pedem pra algumas pessoas participarem. E ela foi uma das cotadas. As pessoas pediam muito a participação dela e conseguiram, né? Não, trouxemos o Jorge agora. Ela foi muito sucesso como a múmia, gente. Foi, eu lembro que na época o Alexandre Frota era o chefe lá das coisas que eu fazia. Legal. E ele falava, ó, Yudia, vai ter tal horário, você vai ter compromisso e tal, tal, tal. E depois, se quiser, vai assistir meu show com a múmia. Aí eu falei, que legal. Que demais. Bom, a gente tá falando do Jorge, mas a gente tá falando mais da Laura, né? É verdade. A gente vai falar do Jorge e não tem como não comentar da Laura. Mas o Jorge, ele tem 39 anos, ele é produtor de eventos, ele é nascido e criado no Rio de Janeiro, foi vencedor da primeira edição do reality show Power Couple Brasil e é casado com a Laura Keller, que também foi cotada pelo público pra participar da Fazenda. E é muito carismático ele. Muito, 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 muito. Fabiola, você acha que essa troca foi boa? Ah, eu acho que... Eu acredito que ele é mais controlado, né? Mais controlado, é verdade. É, se você pudesse escolher uma pessoa pra entrar no lugar do participante que foi expulso, quem Théo você escolheria? Théo Becker. Théo Becker? Mas por que o Théo Becker? Porque eu gosto de ver o circo pegar fogo. Eu gosto. O Théo Becker toca o terror lá. Bom, já que a gente tá falando de expulsão, tem vários outros participantes dessa edição que já foram expulsos de outros realities. A Ariane empurrou a colega de confinamento depois de uma festa e foi expulsa por agressão. Ela tava quase no finalzinho ali daquele outro reality e não conseguiu continuar. Uma pena. Já o Diego Grossi, ele foi expulso por ameaçar arrebentar a cara de um colega de confinamento no Power Couple Brasil na terceira edição. Tá bem tranquilo, né? Esse é bem suave. A gente pode até comentar sobre o Diego Grossi, Yudi, porque eu acho que teve uma mudança dele. A gente já pode até avaliar isso depois. E também temos o Lucas Viana, que é o Are You The One 4, expulso por dar um mata-leão no colega de confinamento. Essa é uma... tá bem tranquila. Vamos pensar que essa fazenda tá tranquilinha, viu, meu? Nossa. O do Diego Grossi é ainda bom. Bem que temos bombeiro, polícia, temos tudo ali, né, presente. Eu queria falar sobre a Ariane e sobre o Lucas Viana, que, bom, aconteceu. Eu tenho certeza absoluta que, por um processo ali, eles acabaram tendo uma atitude que eles não teriam na vida real. E o Diego Grossi, eu queria falar sobre a evolução que ele aparenta ter, que ele realmente foi expulso de um programa e deram uma segunda chance pra ele. Sim. Trouxeram pra Fazenda 11 e parece, pelo que a gente tá vendo agora, analisando, e que o público da internet também tá analisando, uma certa evolução na conduta dele. Ele tá mais controlado. Acho que todo mundo merece uma segunda chance, né? Todo mundo. E agora ele não tem como desperdiçar, né? Ele tem que mostrar a nova versão dele. E... Só que, posso falar? Sim, claro. Não tem como ser falso lá dentro. Tá no comecinho. Na metade ali, aí já começa a se abrir. Se ele não teve uma verdadeira mudança, no meio do reality ele vai mostrar quem é o verdadeiro Diego. Fabiola, você conhece a Andrea, Andrea de Nóbrega? Sim, e eles ficam brigando, né? Pois é, o Diego teve uma certa discussão com a Andrea. O Diego pulou na cama dela, e aí a Andrea, obviamente, ficou injuriada com isso. Aí o Diego foi pedir desculpa, mas ele pediu desculpa de uma maneira diferente. Ele comentou que ia respeitar a Andrea porque ela teria idade pra ser sua avó. E a Andrea ficou muito ofendida com isso. Mas eu vi isso daí... Tá chamando de velha, né? Não, mas eu vi isso daí no... Eu vi no Instagram a foto da avó dele e a foto da Andrea. Meu, se parece mesmo. Ah, vá. Sério, são de verdade. Eu não vi, são parecidas, não, muito parecidas. E tipo, assim... Tudo bem. A avó dele já é um pouco mais, né... digamos que uma idade avançada. Sim, mas então, ele falou que... Mas é que parece mesmo. Parece ele falou mesmo. Que a Andrea aparenta mais idade, né? Então, eu não sei. Comentou, ele falou? Agora, e ela chamou ele de monstro bêbado. Chamou de monstro bêbado. Só elogios. É. Muito bom. Agora, eu acho assim, chamar alguém de velho, eu acho meio estranho. Porque se a gente não ficar velho, é porque a gente vai morrer novo. Sim. E eu acho bonito a mulher envelhecer assim, acompanhando, sabe? Mesma coisa o homem mesmo. O cara querer fazer muita plástica na cara. Entendeu? Hoje, você olha, tem um monte de mulher com a mesma boca, o mesmo nariz, o mesmo rosto. Eu não vejo muita beleza nisso. Elas estão muito plastificadas, né? É muito. Teve uma menina que esses dias eu encontrei, que ela também é da televisão. Ela veio me abraçando. Quem? Ah, não posso falar, né? Acho que é a Cléa Pires. Ah, eu vou falar, né? Pra ela. Pode falar. Não, logo pra Fabiola. É Pires, não, né? Não. Ela me abraçou, falou, ô, Yudi, quanto tempo e tal. Você não reconheceu. Eu fiquei mó tempão. Eu falei, meu, acho que eu não tô te seguindo. Me passa de novo seu Instagram. E foi quando eu coloquei, eu falei, nossa,
Eu não falei isso pra ela, né? Aí na minha cabeça fez, nossa, é ela, meu. Quem era? Caramba. Agora você tem que contar. Não posso contar. Ué, qual é o problema da pessoa estar diferente? Não, mas não, mudou muito, muito. Tá melhor ou tá pior? Não, é, ela só tá diferente. Só não é, é a mesma pessoa, pessoa. É outra pior, pessoa. É outra pessoa. Somente é diferente. É, é outra pessoa. Quem é mesmo? Não posso falar, Fabiana. Já que a gente tá falando de casal, vamos comentar sobre alguns possíveis casais que a gente tá formando nessa edição. O casal que tá indo, não tá conseguindo ir, vai, não vai, só teve DR, Bifão e Gui. Gui é o cara gato do metrô a Bifão é uma ex-participante de um reality show. E eles não tiveram nada até agora, não tiveram beijo, mas parece que tem uma certa ciumeira. O comentário da Bifão é que o Gui fica muito próximo dela quase o tempo inteiro. Só que na hora da festa, na hora da diversão, ele vai lá e dança com a Tati, que é a, digamos, a arqui-inimiga da Bifão na Fazenda 11. Elas eram melhores amigas no reality show, onde elas duas participaram juntas, e agora estão brigadas. Parece que não tem mais nada, tem uma treta entre as duas. Brigaram até por causa do Caio Castro. Exatamente, duas, tem essa briga aí. Parece que agora elas estão se falando. E tem o Gui agora, que é o Gui é o... Gui é o novo Caio Castro da Fazenda 11. Exato. E eu queria... Eu acho que ele quer pegar as duas, né? E pô, tudo bem, isso aconteceu. Tá fazendo jogo duplo. É isso aí. Pode, talvez pode. Aconteça, né? Mas aí eu acho que ele se queima um pouco, né? Aqui o pessoal ele não, aqui ele fora. Não prometeu exclusividade não, né? Pra ninguém? Ou não, o povo tá tudo jogado. Ninguém é de aberto, ninguém ali, né, gente? O mundo tá perdido. Bom, outro casal também é... Esse Túlio parece o... O Rafael William, mano. Parece bastante. Nossa, eu olhei e falei, nossa, o pessoal na internet comenta muito que eles são irmãos e ninguém sabia. Outro casal também que tá fazendo sucesso nas redes sociais é o Rodrigo Pavanello e a Sabrina, Miss São Paulo. Parece que o Rodrigo ele não quer se aproximar da Sabrina. Ele quer ficar com ela, mas ele não quer ficar tanto quanto ela quer ficar com ele. Ah, isso já aconteceu no seu reality, na Fazenda 6? O meu? É. Não, o meu tinha pegação mesmo. Tinha muita pegação. Quem pegava quem? Alô, Matheus Verdelho, abraço. Matheus Verdelho. Alô, Bárbara Evans. É. Alô, queridos. O Edredom, né? Fabiola, você sabe disso, de casais que meio que não querem ficar, mas no meio dos artistas, querem ficar, mas também às vezes não querem dar tanta na palha, ou alguém que fica fazendo joguinho, fica com mais de duas pessoas ao mesmo tempo. Ah, eu tava falando do Caio Castro, ele mesmo, ele tava ficando com a modelo, aí acabou começando a ficar com a Grazi. E aí acabou dispensando a modelo, porque agora ele tá tentando ficar sério com a Grazi, né? Ou seja, a Fazenda é realmente um reality show, porque mostra o que a gente é na vida. É. Se o Caio Castro faz isso, mas imagina... Mas eu acho que lá dentro da Fazenda dá pra fazer mais um draminha, né? Porque você tá o tempo todo. Então a pessoa não vai sair de perto, você não vai perder contato, não. Sim. Você tem que ir estudando, né? Vai estudando e tal. O quê? Eu? Você deu uns pegas na luz que não fiquei com ninguém. Mas não, quem não, você ficou com vontade de pegar? Ninguém também, meu. Ninguém? Ninguém. Não achou ninguém interessante? Quando eu entrei, eu já tava meio que enrolado aqui fora. Então aí eu fiquei meio assim. Que fofo. Entendeu? Que bacana. Que fofo. Não, achei fofo. Achei fofo isso. Ele me manteve. É um voto de castidade durante o reality show. Falou, não vou ter relacionamento com ninguém. Vou ficar aqui fora. E qual é o nome da moça? Continuou com ela? Não, separei. Não, então não valeu a pena, né? Não, valeu, porque aí eu vivi momentos felizes com ela aqui fora. Mas eu acho que foi bom não ter ficado com ninguém. Porque, querendo ou não, quando você fica com alguém lá dentro, você acaba pegando as brigas daquela outra pessoa. Sim. Você acaba sendo, querendo ou não, meio que manipulado. Não manipulado é a palavra, mas você acaba pegando as dores da outra pessoa e acaba tomando um rumo diferente daquilo que você estava trilhando lá dentro do reality. Então, eu não ter ficado com ninguém, pra mim, foi a melhor coisa. E eu pude aproveitar também esse tempo lá no reality pra viver coisas que eu nunca tinha vivido. É porque, tipo, eu entrei muito novo na Fazenda. Então, era tipo como se fosse uma criança entrando. Eu tinha 21. Acho que eu tinha 21. Sei quantos. Eu tô com 27. Mas você... Quanto tempo você ficou lá? Quase 3 meses. Nossa, é muita coisa, né, gente? Mas pra mim tava sendo uma diversão. Meu, eu fazia tudo que eu queria fazer. Cortar o cabelo. Pintar o cabelo. Pintar o cabelo, xingar os outros. E beber. E pra mim foi um alívio, assim. Libertação. É, porque... Livramento. Eu sempre tive a vida muito fechada, né? Tá certo. Bom, eu queria só falar com vocês uma coisa. E o Vini? O Vini? Vamos comentar sobre o Vini? Ah, eu adoro vamos o Vini. Eu gosto do Vini. Vamos mano, comentar o sobre é o Vini. Parceiro, vocês estão acompanhando a repercussão nas redes sociais? Que Vini tá realmente fazendo 50-50. Tem gente que tá amando, tem gente que tá odiando, dizendo que ele tá imitando em alguns momentos inapropriados. Por exemplo, na hora da votação da Roça, ele começou a imitar o Galvão Bueno. Mas ele é assim, mano. Mas ele é assim. O jeito dele de ser. Ele não tá imitando porque, tipo, aqui aparece. É o jeito dele. Não, o jeito dele. E
todo imitador é assim. É verdade. Meu, sim. Todo imitador é assim. Você tá conversando com a pessoa, aí surgiu uma palavra que é de tal fulano, ele já, ó, é o tempo todo assim, ele não tá forçando nada, gente. Você conhece o Vini, Fabiola? Sim, gosto muito, há bom tempo aí. O Vini tá sendo ele mesmo no jogo ou você acha que ele entrou bem estrategista? Ah, eu acho que ele tá sendo ele mesmo. Não vejo máscara nele. Você acha que o Vini vai acabar se apaixonando por alguma participante? O Vini não cata nem aqui fora, mano. Olha, gente, essa eu não sabia. Ele cata ninguém, mano. Porque ele é devagar. Olha, eu sei que ele gosta de ex-participante de reality show. Ele casou com a Mayra Cardi, né? É verdade. É, então pode acabar aqui. Ele acho que é... Sabe aquela pessoa que se torna amigo? Sim. Sabe? Então, acho que é mais assim. Então. Ah, você quer dizer que as mulheres veem o Vini como amigo? Mas isso... Que não, ele não tem sex appeal, é isso? Não, Fabiola... não sei qual que é, mas ele é muito amigo de muita mulher também. É, eu vou comentar uma coisa que é muito comum isso acontecer com um comediante. A gente não pega ninguém. A gente só fica amigo. É raro quando a gente pega porque, um... Porque é muito engraçado. É, não, porque as pessoas querem a gente por perto só pra alegrar. Pra rir. E as pessoas... Levar pro churrasco, né? Quando a gente é um potinho. E essa aliança sua aí? É porque eu tô casado com uma que topou. Maluca. Maluca, topou. Aí, acho que ela não tinha ninguém. Ela olhou pra mim e falou, vai você mesmo. Inclusive, beijo, amor, tia. A gente já tá próximo de encerrar nosso podcast. Eu só queria comentar a rivalidade entre a Andrea e o Diego. Vocês acham, analisando bem de fora agora, vamos fingir por um momento que vocês não assistem a Fazenda. Tá. Vendo ali de fora do contexto que eu expliquei pra vocês. Que um pulou em cima da cama da outra, a outra ficou ofendida porque ele foi pedir desculpa e não pediu desculpa direito. É, comentou que ia respeitar somente pela idade. Quem vocês acham que tá certo ou errado ali naquele meio? Uma coisa que eu não sei quem tá certo e quem tá errado. Eu acho que ele não tem que ficar chamando ela de velha, ela tem que surtar um pouco menos. Mas uma coisa que eu tenho sentido na Andrea, nas cenas dela de ataque histérico, de chilique, aí eu acho que ela tá forçando um pouco. Eu acho que ela tá sendo muito exagerada para aparecer, eu acho. Eu olho que eu gosto da Andrea, falo com ela, acho ela super legal, entendeu? Mas ela tá forçando demais. Eu acho que ela tá... Um pouco acima, assim, do normal pra poder se destacar. Yudi, o que você acha? Eu acho que é muito, muito cedo pra dar opinião de qualquer coisa ali da Fazenda, sabe? Porque o começo as pessoas estão se conhecendo, o começo as pessoas estão sentindo o que é ficar sem internet, ficar sem as suas banheiro. Rotinas, banheiro e tudo mais. Mas eu acho que a Andrea é uma mulher bem mais madura. Eu acho que talvez lá no meio ela vá conversar com o Diego e vai ficar super bem. É, eu não sei quem tá certo, quem tá errado. Só na metade mesmo que eu posso dar a minha opinião. No momento, é isso. Eles precisam ir sentindo o que é participar da Fazenda. Só quem viveu sabe realmente o que é aquilo, meu. Você fez um comentário sobre o Diego Grossi que eu acho que é válido a gente reforçar. Uhum. É, se uma pessoa ela muda, se uma pessoa ela é a mesma... A gente só vai conseguir realmente analisar a partir do meio do jogo. Do meio do jogo. Não exato, consegue. Porque o confinamento, a pressão tem duas pressões, né? Até o meio do jogo. E tem outra coisa também. Que eu conversando com outras pessoas que participaram de outros realities. É, cada reality é um clima diferente, entendeu? Entendi. Tem reality que você não faz nada o dia todo. Sim. Agora, a Fazenda, quem é vagabundo e tá lá dentro, esquece. Porque você trabalha realmente, você cuida mesmo dos bichos. E você fica cansado. Aí quando tá cansado, tem gente que não consegue ficar cansado e administrar a cabeça com o corpo. Sim. Aí chega, fica revoltado e tal, tal, tal. Então, quem participou de outro reality e saiu super bem na Fazenda, talvez não vai sair tão bem assim, entendeu? Você voltaria pra Fazenda agora? Não. Não? Não voltaria. Pra um nossa, outro reality falou show? Não, assim, então, né? Ele já sabia a resposta. Não, não antes de eu perguntar, ele já sabia a resposta. Não voltaria, porque assim, era um sonho meu participar de um reality, um sonho de moleque, né? Que legal. Eu já tinha feito de tudo na televisão, só que reality eu nunca tinha participado. Eu era novão, falei, quer saber, eu vou me jogar. É agora. Mas eu vivi já o que tinha pra viver, já realizei esse meu sonho. Isso, agora vamos pro próximo sonho. Agora a gente tá falando do Jorge, né, que entrou agora no lugar do Felipe. E eu lembrei aqui
que ele tá. Quando a pessoa entra, às vezes, né? Ela entra meio tímida, meio na dela, tal, tal, tal. Daqui a pouco começa a cair a máscara e sim, mostrar as garrinhas, né? Quando ele tava lá no Power Couple, ele batia de frente com a Gretchen e com a Simone, né? Sim, é verdade. Vamos ver se ele e vai tal, ser. E talvez tinha a Laura junto com ele, né? A Laura também, e claro. É um ali falando. Que é uma. Né? Às vezes é uma. Potencializa pra pior ou pra melhor. Pra, às vezes ela pode segurar ele e falar, Jorge, não faz isso. Ou até mesmo, não, Jorge, vai lá, vamos faz lá, isso. Coloca botando aquele diabinho no ouvido, diabinho sabe? Ouvido, diabinho pra gente realmente, a gente precisa. Agora a gente vai conhecer o Jorge. E até espero que um dia a gente possa conhecer a Laura de verdade numa outra edição da Fazenda, ou quem sabe num outro formato, num outro reality show. Bom, a gente tem alguns comentários aqui de alguns famosos no Twitter. Um deles é o @HugoGloss. Ele comentou que ama que o Mion fica provocando, questionando o hashtag Fogo no Feno. É certo, kkk, hashtag A Fazenda 11. Hugo, que adora a gente, adora a Fazenda, inclusive está convidadíssimo a participar aqui com a gente. A Laura Keller também comentou. Ela tweetou assim, Jorge Kamikaze Souza, até o Marcos Mion tá ligado no poder do meu amor. Olha! Tá torcendo. E @ Zanagon também comentou, odeio o casalzinho, eles ficam grudados o dia todo e não mostram suas personalidades e seus caráteres real na A Fazenda 11. Não, calma, né? Não é assim. Eu também acho que não, mas não tudo é bem, assim. A gente respeita a opinião do nosso internauta. Queridos, acabou. Obrigada, viu? Acabou, vocês foram incríveis. Bom demais. Fabiola, muito obrigado. Obrigada de coração, vocês, do fundo do coração mesmo. Você tá convidadíssima a vir sempre que quiser e puder. Yudi, obrigado. Você valeu, incrível, tamo junto. De verdade. É nóis. Muito obrigado de coração. Você quer dar algum recado, Yudi? Eu quero dar um recado geral aí. Vai lá no YouTube, em todas as plataformas digitais. Minhas músicas estão lá. Ótimo. Cancela e eu mudei. É isso. Pode ir lá. Que legal. Fabiola, quer dar algum recado pra gente? Eu gostaria de saber quem é a pessoa que o Yudi encontrou, famosa, que mudou a cara. E ele não quis falar quem é. Ah, gente, agora eu vou ficar curiosa. Não, eu quero uma. Segurando o rio. Não, eu quero mas agradecer. Mudou muito, Fabiola. Começa com que letra é? É, juro. A letra. Mudou muito. Sua letra, sua não, letra. Não vou, é atriz, ligeira, é apresentadora. Ela é ligeira. Ela é ligeira. É bem bonita. Mas assim, ela mudou demais. Me abraçou. E sabe quando dá aquele. Onde dois encontrou? Na cabeça, eu falo. Oi, tudo bem? Você tal, encontrou em Brasília? Você não reconheceu, não, né? Não, encontrei numa casa aqui em São Paulo. Casa de swing, brincadeira. Não. Foi numa balada aqui em São Paulo que eu tava cantando. Que legal. E aí ela apareceu, eu falei, nossa, mano, que mudança, meu Deus. Eu quero mandar um beijo pra todo mundo aqui. Obrigada pelo convite e falar pro pessoal, ó, meio-dia, balanço geral. Sempre. Não, eu quero fazer aqui um pedido Record também. Eu quero fazer um pedido pra minha irmã e minha mãe não ficarem discutindo dentro do carro sobre a Fazenda, sabe? Porque, tipo, uma torce pra um e outra torce pra outro. Quase bateram o nossa, carro fica, dias, eu, né? E desde a outra Fazenda, que minha mãe torcia pra Nádia, a Yumi torcia pro outro. Meu, não dá. Sua mãe e sua irmã estão convidadíssimas a participar do nosso podcast. Muito obrigado a você, cara ouvinte, que nos ouviu com seu ouvido. Fica aqui o nosso muitíssimo obrigado pela sua audiência. Lembrando que nós estamos em outras plataformas digitais, como Twitter, Instagram, Facebook, YouTube. É só você colocar @AFazendaRecord, tá bom? Se quiser ver alguns videozinhos nossos, tem vários lá no nosso canal no YouTube, www.youtube.com/AFazenda. Eu sou o Lucas Salles, tive a honra de receber Fabiola Heipert, Yudi Tamashiro e, é claro, você, caro ouvinte, que nos ouve com seu ouvido. Muito obrigado e até o próximo podcast. Valeu, um beijo e fique com Deus.